Leva vida pro estilo, desculpa nem ser rua. Eu tenho cara essa versão, tão de negra do preto. O timão envolvente com quadro, ser preconceito. Esse vídeo é lutando por um mundo de respeito. Sempre frente no ato, eu vou tratando desse jeito. Se engana, tia minha, não esquece esse detalhe. Eu vou representando, mostrando diversidade pro mundo de... Ficou o barulhinho da água, como era o barulhinho? É massa esse barulho, não? Chop, chop. Mudou já, porque era tchobó, tchobó. O meu é assim, tchobó.